Eles que vieram da cidade de Itaí, a cidade vizinha, hoje aqui nos estúdios da Paulista FM e da TV Estilo News. Fábio Marques, Henrique. Prazer, meninos, de novo. Prazer igualmente todo nosso, Lu. Prazer. Ele eu não conhecia, né, Fábio? Não, ainda não. A gente já teve um programa que a gente gravou, né, no Vila Verde. Sim. Foi muito legal. E nossa história a gente vai desenrolando durante a entrevista aí. É uma boa tarde a todos aí que acompanham a TV Estilo News É isso aí. com a Luciana Santini. E hoje aqui com a TV Estilo News, a revista Perfil Prime e também a Rádio Paulista FM 99.5. Top de linha. Eu gostaria que você contasse um pouquinho, né? Apresentasse para todos aí a nova dupla, né? Ok. Você ficou tempo solo, né? Exato. A velha nova dupla, né? Velha nova dupla. Vamos dizer assim, a nova velha dupla. Bom, esse aqui é o Henrique. Ele teve em dupla comigo, acho que por durante uns 7 anos, né? Um casamento. E foi bastante tempo, foi bastante tempo. E em 2015, por problemas particulares de família da parte do Henrique, a gente precisou estar apartando a dupla. Onde as coisas foram se resolvendo para ele e para mim, de qualquer forma. Eu continuei na minha carreira solo, como Fábio Marques, solo mesmo. Sim. Comecei a fazer casas de MPB e pop rock também, e o segmento do sertanejo sempre muito forte, né? Eu Na lembro região. mesmo que a gente fez a entrevista, inclusive, né? Isso, exatamente. Foi muito legal mesmo, deu uma repercussão muito boa. E eu esse tempo todo em casa, né? Aguardando o momento certo para poder Iniciar de voltar, novo. porque a gente, quando começa nisso aí, no mundo sertanejo, a gente vê o pessoal cantando, dá vontade de estar ali, de estar envolvido. Então é difícil largar mesmo. Uma coisa que quando a gente começa, não quer parar. Mas que bom que voltou a dupla, né? É isso que eu Sim. falo. Quando é para ser, não adianta, né? Os caminhos, eles diferenciam e depois estreitam Depois de se novo, encontram de novo. né? Quando tá nos planos de Deus, não tem o que dê errado, né? E foi no final de 2015, no começo de 2015, aliás, onde aconteceu toda essa reviravolta que veio a separação, né? Sim. E aí voltando agora com força total, né? Já tá dando muito certo de novo. E vocês estão aqui, bom. E vocês estão tocando todos os estilos de música, principalmente só voltado ao sertanejo universitário, modão, raiz. É bem eclético, a gente faz Bastante. pop rock. Na verdade, às vezes tem shows assim, a gente vê muito que o público está escutando. A gente fica muito atento. O pessoal, a gente canta uma música, falou, tal mesa cantou junto, ó, vamos seguir essa batida. Às vezes a gente tá no pop rock, a gente segue essa batida, porque a gente vê que o pessoal tá gostando. Sim. E o sertanejo, ele hoje em dia, ele tá saindo muito. Uma dupla faz um MPB com sertanejo, outra faz um axé com sertanejo. Então tá muito Tanto que legal pra gente. eu estou vendo a mistura de ritmos, né? Sim. Ontem eu estive no Madalena, inclusive eu gostaria de agradecer ao Franco, né, que deu a oportunidade. Eu estava lá e de repente uma dupla também estava misturando. Eles tocavam um pouquinho até funk, né? Funknejo. Sim, E aí bastante. misturava, de repente era um modão, raiz. Isso daí agrada a todos os tipos de público, né? Eu acho que é isso Exato. que o sertanejo faz muito sucesso, porque o Sim. sertanejo não segue um estilo só. É muito Ele criativo, né? mistura bastante, né? O Wesley Safadão é exemplo. Ele Sim. praticamente sertanejou. Eu não sei dizer realmente se ele fez isso, mas ele trouxe do axé, do forró, Ele ele sertanejou tudo. sertanejou tudo. Exatamente. E vocês, assim, para vocês, o que é o sucesso? O sucesso é ter um trabalho reconhecido, sabe? Você. Principalmente você cantar uma música e você vê que as pessoas estão felizes com aquilo que você está, com aquilo que estão ouvindo, né? Às vezes você repara que às vezes o pessoal nem tanto bate palma assim. Mas você está percebendo que você está cantando e o pessoal está batendo um pezinho, ou está acompanhando, está cantando junto com você, né? Vocês chegaram já a fazer a abertura de algum show? Assim, uma famosa? Já fizemos o Matias, hein? Na festa do Peão em Itaí. Exato, ela tinha na Nossa, nem barriga, né? vale. Eu sei porque quando Muito eu bom. estou no palco, às vezes eu gravo um artista e permaneço no palco. Nossa, aquela multidão, como é gostoso o carinho das pessoas, né? Muito bom, é muito bom, é muito bom. E o que a gente achou interessante que muitas pessoas que nos acompanharam de bastante tempo atrás, de Botucatu, principalmente, que a gente fez, eu não lembro o nome da casa sertaneja que a gente tocou lá, que era tipo um sítio assim, sabe? Que fazia uma comida sertaneja e era só moda sertaneja mesmo. Cantinho da Viola. Cantinho da Viola. E muita gente se identificou muito com a gente lá,
sabe? E quando a gente voltou cantando, né? Nossa, como fiquei feliz de ver vocês cantando junto de novo, não sei o que tem. Então a gente tá vendo que a aceitação tá sendo muito boa na volta da dupla. Eu fico muito feliz também, né? Fábio, nossa, eu conheço muito bem. É bastante. Eu tô conhecendo agora. A Gi também foi foda, né? A Gi. Amor, você convidou a Gi, adoro ela. Beijo, amor. Estudei com ela. Numa das faculdades, acho que eu não tenho nenhuma, mas eu conheci e eu sou maravilhosa. Tá valendo. Então, gente, mas olha, é um prazer mesmo. Que Deus abençoe a vida de vocês, né? Amém. E agora a gente vai para a campanha do câncer, hoje com Bruno e Barreto. Confira aí. Oi galera, aqui é o Bruno, é o Barreto, nós estamos aqui com a querida Luciana, hoje no show aqui em Arandu, São Paulo. A Luciana venceu o câncer, né Luciana? É isso aí, eu tirei 8 pontos, passei, tive colostomia e graças a Deus venci. E hoje venho aqui, através de todos os artistas e mais vocês, da campanha, pra gente estar falando com o pessoal, nosso sangue. Isso aí, moçada, vamos doar sangue um pouquinho, não dói nada, e ajuda demais, viu? E é isso aí, ó pessoal, então eu tô aqui, ó, alegria, tá? E tô aqui e agradeço vocês pelo sucesso mesmo. Que Deus abençoe vocês por participar da campanha, tá? Deus abençoe. Galera. Tava linda, o tempo não passou, mesmo pra ela. Mudou o corte do cabelo, mas a covinha do sorriso continua o charme dela. Só aquele cara estranho, no lugar que era meu, beijando a boca que era minha, foi aí que aconteceu. Minha mão congelou, o coração disparou. Quando num beijo de amigo me cumprimentou, foi de raspão, mas valeu, oh, se valeu. Senti um beijo seu, foi de raspão, mas valeu, foi no canto da boca, voltei no tempo em que eu era seu. Foi de raspão, mas valeu, oh, se valeu. Senti um beijo seu, foi de raspão, mas valeu, foi no canto da boca, voltei no tempo em que eu era seu. Olha que chique, gente. Eu agora viajei nessa música. Você viu que legal? Muito legal. Nossa, muito bem. Vocês cantam demais, gente. Nossa, casou obrigado. Casou certinho as vozes. E na verdade a gente não perdeu o jeitão, sabe? Até nos improviso, parece que é uma ligação assim que você... Você imagina o que ele vai fazer e imagina o que eu vou fazer. Aí a ligação mesmo da pessoa, né? Exato, já tem todo. Eu gosto muito desse programa porque a gente, aqui, a gente faz mais ao vivo mesmo, voz e violão. Então, porque para a pessoa conhecer o trabalho também, né? Porque quando tem bastante arranjo, é bonito, mas é legal a pessoa estar vendo só voz natural, né? Natural. Então, vocês estão de parabéns. Ah, que legal. Valeu. E falando para vocês da revista Perfil Prime. Eu saí nessa edição que estava o Caio Castro aqui, ó, que chique. Puxa! E falando sobre a minha vida aqui, ó, na luta contra o câncer. Por falar nisso, eu vou retornar para a cidade de Jaú, no Hospital Amaral Carvalho. Passei pelo médico essa semana. As notícias não foram lá muito boas, mas eu acho assim, né? Como meu médico disse, meu médico falou para mim que tem pessoas que convivem com diabetes, né, a vida inteira. Toma insulina, então eu vou ter que ter mais essa força aí, mas eu acho que fazendo o que eu gosto aqui, então pra mim vai ser uma luta fácil de novo, né? Eu sempre te uso como inspiração para algumas pessoas, a mãe da minha esposa mesmo, que sofre muito com diabetes e tudo mais que acarretou. Você comentou, ela estava precisando de sangue, né? Exatamente, por isso que eu faço acompanhando sangue. Uma série de problemas, amputação e tudo mais, né? E eu sempre uso você como exemplo, porque uma pessoa que tem, assim, entre aspas, tantos problemas e nunca para. Não para, você não vê. Meu Deus do céu, a gente vê, eu comentei com a... Sempre comento com a Gi, falei, Gi do céu, o que significa Luciana Santini, meu Deus do céu? Não para nunca, não para pra nada. E a gente busca força daí, porque às vezes um probleminha desse tamanho a gente já tá reclamando, né? É. Eu ainda tô, além de tudo... São 4 pessoas em minha família. Meu primo, graças a Deus, o dele estacionou, toma remédio pro resto da vida. A minha prima já tá também passando pelo câncer. E minha mãe, né?
Então, somos em vários na família, mas eu falei que somos guerreiras, por isso que veio pra gente, entendeu? É, pois é. Então a gente tem forças, eu falei assim, a força na peruca, talvez caia tudo de novo, meu cabelo já tá grandinho, né? Já eu tá gosto de cabelão. Mas então, como eu já acostumei com as perucas, pra mim... E todo mundo já, né? Eu gostaria de agradecer ao pessoal também que tá doando cabelo. A Tânia, que ela tá fazendo, ela tá confeccionando as perucas e doando. A Gi doou o cabelo, ela tava com o cabelo grandão, cortou uma tantada assim, ó. Nossa, ficou curtinho o cabelo dela. Pra ver a alegria não tem preço, gente. Cada vez que eu vou entregar uma peruca, você não tem noção. O abraço que eu recebo, as pessoas que doam, as pessoas que fazem. Então, assim, a Bova também, que ajuda bastante. Até eu deixei umas três lá pro pessoal que tá com câncer aí, agora eu vou ficar todo cabeludo. Um sorriso muito mais sincero, né? Uma coisa. Eu falei, não, a gente tem que sorrir, né? Por mais que a vida. Parece os tropeços, mas a gente tem que sorrir sempre. Com certeza. E vocês estão de parabéns. Eu gostaria de ouvir mais uma música com vocês. Vamos lá? Vamos tocando em frente, então? Sábio Marcos. Aproveitando esse momento de inspiração, de reflexão, então, essa música para vocês aí. Vamos lá. Para você especialmente. Eu agradeço. Ando devagar, porque já tive pressa, levo este sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco sei, que nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para fluir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega, o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua própria história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Essa música é linda, eu amo essa música. Também gostamos muito. Principalmente o Daniel cantando ela, cantou Daniel. Ai, um beijão ao Daniel. Eu que estive dançando com ele, não tinha ainda. Eu vi tudo isso, viu? Eu sou na alegria que eu tava, nossa. Meu Deus do céu. Eu tinha acabado de operar, fazia assim, tipo, uns 5 dias. Eu tava até... Me mexe, me quebra, me rola. Você que fez essa rola. Plim, plim, plim. Bate na palma da mão. É namoro, é desejo, é paixão. Que legal. Mas é linda, essa canção realmente tem umas... E essa canção marcou muito a carreira, assim, minha do Fábio, que quando a gente cantava, a gente até se emocionava um pouco, porque realmente conta tudo. Essa arrancava sorrisos, nossa, muito. E é muito. E até lágrimas, né? Era muito bom. Ela é linda, essa música é maravilhosa, realmente, eu falo que eu amo. E você sabia que essa composição de Renato Teixeira e Almir Sater, ela saiu em questão de 10 minutos? Num jantar na casa de Renato Teixeira, eu já vi essa história. Renato Teixeira, já estive com ele. Então, sentaram, pegaram o violão, falaram, vamos fazer alguma coisa? Foi a melhor letra que fizeram na vida deles, um pouco antes da janta. Incrível, né? Inspiração. Vou falar nisso, vocês têm composição própria também? Temos também. Várias? Temos também. A gente tem, na verdade, duas canções que estão gravadas. A primeira, a gente gravou, na verdade... no estúdio do Fernando Sanfa, um grande abraço para ele, do Mega Som Studios. Um abração também, eu já trabalhei com o Fernando também. Muito trabalhei, bom, né? Nós fizemos um programa. Isso. Sanfa espetacular. Isso. E a gente gravou a moda É Hoje, que é uma vaneira muito animada mesmo, e gravamos os dois juntos, né? É. Aí depois disso a gente já tinha mais duas músicas em mente ali, só que acabou eu gravando sozinho.
ela, né? Vamos fazer um pedacinho de hoje? É hoje que nós vamos se pegar, é hoje que nós vamos se acabar. Tem espaço pra você no coração, vem cá, se entrega logo essa paixão. É hoje que nós vamos se pegar, é hoje que nós vamos se acabar. Tem espaço pra você no coração, vem cá, se entrega logo essa paixão. Eu já tô aqui dançando. É só acessar lá, Fábio Marques. Em breve a gente vai estar com o nosso YouTube também ativo, né? Que ainda não deu tempo de fazer vocês, tudo. Pra passar as redes sociais. É, exato. Vocês têm Face, já da dupla? Então, a gente até tem. Não sei se já foi cancelado ou vai ter que reativar. Não deu tempo de correr atrás das redes sociais ainda. Sim. Mas enfim, eu tenho a minha página pessoal, Fábio Marques, e tá como Silas Henrique? Silas Henrique de Almeida. Silas Henrique de Almeida, entendeu? Sim. E Fábio Marques no YouTube também. Tem essa música gravada, tem uma música minha também, Isadora, que a gente vai estar, se Deus quiser, tudo adaptando a dupla novamente. E Dose de Beijo também, que foi a mais nova que a gente fez, apresentei no último programa que a gente gravou. Ah, era Roda Sertaneja. E ainda não tinha lançado ela naquela época. E muito bonita, por sinal. Foi boa a moda, viu? Muito boa mesmo. Logo a gente vai estar apresentando. E telefone para contato também, para quem quiser contatar vocês. Beleza, pode ligar para 99732-2759, DDD14. 99732-2759, Fábio Marques Henrique, para moer na festa de vocês. Será que vai, Matarza? Então voltamos já. Hoje com Fábio Marques e Henrique, da cidade de Itaí, aqui Itaí. Nos estúdios da Paulista FM 99.5, TV Estilo News e revista Perfil Prime. Então, estou aqui hoje na TV, ela está o Lucas Luco, gente. Puxa vida, hein? Ele que a gente fez a primeira campanha do câncer, eu iniciei com ele. Eu ainda saí de lá do Hospital Amaral Carvalho, saí da químio, gente, com sonda, colostomia. Estava ainda de colostomia na época e fez a primeira campanha. Então, eu gostaria de agradecer ao cantor, ator Lucas Duco. Também, né, pedir para as pessoas rezar para o padre Fábio de Mello também, né, que está passando por uma fase difícil. Síndrome, né, do pânico. Eu já passei por isso e eu sei o quanto. Tenho amigos que têm também. Então, a gente tem que pedir muita oração, né? Com certeza. E a todos os amigos que acompanham a TV Estilo News, as nossas programações, ao pessoal de Itaí também, mandar um grande beijo, que eu tenho vários amigos por lá. Agi. E a todos, tá? Então vamos. Agora, gostaria de ouvir mais uma canção de vocês, pra gente finalizar. Agradecer desde já por vir até o programa. A gente agradece muito a oportunidade. Porque essa semana, semana passada era para eu ter gravado, não consegui. Mas essas semanas estamos aqui firme e forte. Firme e forte. Se Deus quiser, estarei sempre. Com certeza. E dizer que vocês já são de casa, tá? Muito obrigado, agradecemos. Obrigado aí a todos que acompanham a TV Estilo News. E vamos mandar umas modas legal? Vamos mandar. Então vamos ficar com moda. Vamos lá. Meu amor, me espere, vou logo chegar. Vai ligando o chuveiro, prepare o jantar. Põe o vinho no gelo, hoje eu quero te amar. O batom que eu gosto pra eu te beijar, usa aquele perfume pra me enfeitiçar. Uma flor nos cabelos, hoje eu quero te amar. Deixe a porta aberta, a luz bem acesa, e avise a tristeza que hoje não dá. Nem que o mundo se acabe, hoje eu quero te amar. A gente já não faz amor como manda a paixão. Um de dois mais briga, o amor com tanta briga vai fugir do coração. A gente já não faz amor com desejo no olhar. Hoje eu vou pra casa cedo pra matar o nosso medo. Hoje eu quero te amar. Alguém me disse que você falou e acha graça em
me ama e que o nosso caso já chegou ao fim. Ao telefone não atende mais, que pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha e chora de emoção na hora do prazer? Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver, você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver, a boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Já cansei de avisar meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Se explodir um adeus, coração sai machucado. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo, sei que é um perigo, posso me machucar. Vai com calma, coração, te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso, te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso, te cuida, coração. Sigo assim. Coração apaixonado, só quero amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quero amor, coração apaixonado. Coração apaixonado, só quero amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quero amor, coração apaixonado. Aô, coração apaixonado, hein, Lu? Nossa, quase explodiu. Ah, legal. Um abraço pra minha esposa também, que com certeza vai estar assistindo depois. É isso aí, e como tá o nome dela? Kelly. Kelly, um beijo, esposa Kelly. Que tá vindo o neném aí, viu? Neném. Verdade. O que é o bebê? Não dá pra saber. Não, né? Sabe ainda? Ah, ainda bem ainda. Que seja bem-vindo, que Deus abençoe. É isso aí. É isso aí, pessoal. E nosso programa se despede por aqui, agradecendo desde já o estúdio da Paulista FM, ao Fernando, a Demir Tessi, que está lá no outro estúdio, a Ana Silvestre, que está aqui por trás das câmeras, e também tem ali um convidado especial. Vem cá. Você é meu filhão. Vem cá. Chega pra cá. Que tá escondidinho aqui. Vai ser cantor também? Não. Esse é o João Pedro. Não, ele é mais tímido. Já faz conservatório de música em Tatuí, já toca de tudo, já toca violão, canta. Então ele vai ficar tocando. Vai. Aí, é acompanhar aí. Por aí. Bem-vindo. Tá? Percussão, vai que vai em tudo. Pessoal, um beijo a todos e até o próximo programa. E agradecendo desde já também a Bruno Barreto, que esteve na campanha do câncer. Show de bola, gente. Muito obrigado, até a próxima, se Deus quiser. Valeu. What's up, people? What's up, TV Estilo News? It's your boy, Ella Jensen, coming to you live from Luciana's house. You guys are doing a good work, nice job. It's a pleasure to be talking to you right now. I hope you have a great night. Peace to all of you. Para mandar os parabéns pela inauguração da TV Estilo News em Avaré. Muito sucesso, galera. Tamo junto. Olá, pessoal. Tudo bem? Nós somos o Gui Thiago e nós também estamos aqui para desejar sucesso para todos vocês da TV Estilo News, que está inaugurando hoje. Hoje, dia de festa. Muita sorte, gente. Que Deus abençoe vocês aí nessa caminhada. E com certeza já é sucesso absoluto. É isso aí, Avaré e toda a região. Super Estilo News. Beijo. Alô galera, aqui quem fala é Pablo, aqui da Bahia, mais conhecido como Lucas, Luco da Bahia, hein? Parabéns aí, viu? A TV Estilo News aí da Avaré, tamo junto, parabéns pela inauguração aí. E é isso, tamo junto.